Chegou na Trilha Veículos, a concessionária Mitsubishi em Teresina, o novo Pajero DR4 Omni. Com a criatividade e pioneirismo da Omni, uma das referências mundiais do estilo de vida do esportista e do amante da natureza. A Mitsubishi o convidou para fazer essa parceria e eles desenvolveram alguns acessórios, certo? Para tornar o carro mais esportivo, exatamente para atender o espírito aventureiro que o próprio Jack e o Neil passa e também o espírito aventureiro que a nossa Pajero TR4 nos traz. E com essa versão, acentua mais ainda esse lado. O Pajero TR4 Neil vem com uma série de itens que deixam este SUV ainda mais 4x4. Por fora, ele veio com um para-choque frontal diferenciado, que as outras versões não possuem, certo? Na cor cinza, porque o cinza ele traz uma maior esportividade para o veículo. O aro de liga leve dele também é grafitado, certo? Lanternas traseiras, brake light, spoiler posicionado sobre o teto e refletores nas extremidades dos para-choques reforçam o visual off-road do veículo. Para quem curte praia, para quem curte andar de bike, para quem gosta de um espírito mais aventureiro, ele já vem com os racks de teto próprio, com espumas, só para já colocar, viabilizar o transporte da prancha e também da bike e de outros acessórios. Porque, embora com a surfista que o carro traz, é para atender todos os públicos. No interior, os bancos são destaque à parte. E vem essas capas de neoprene, que elas são impermeáveis, fazendo com que a galera que curte, que vai pegar o carro para ir para a praia, pode entrar molhado sem ter perigo para não dar problema no banco, certo? A série limitada está disponível em duas cores, verde floresta e prata cool. A capa de estepe, que não é um acessório que vem de série, nessa versão ela vai vir com a assinatura do Oneil e da própria Mitsubishi. É uma edição limitada de 600 unidades. Então, dentro do veículo vai constar uma plaqueta indicando a numeração do veículo, certo? As dimensões e excelente ângulo de entrada e saída evidenciam a verdadeira vocação do veículo. O tamanho compacto é ideal para qualquer situação. O Pajero TR4 Oneil é equipado com motor 2.0 flex. Esse motor da Mitsubishi, da Pajero TR4, é um motor que ele por si só, ele se vende. Nós costumamos falar assim, devido à sua resistência, é um motor que não apresenta problema, é um motor agressivo, porque ele proporciona aí, tanto em terrenos lamacentos, pedregosos, de todas as naturezas, e o desempenho vai permanecer o mesmo. Pode conferir todos os rallies, sempre vai ter uma Pajero TR4 ali, comandando, auxiliando, mas é um carro que não falta. O Pajero TR4 Oneil é equipado com tração 4x4 e câmbio automático, além do sistema multimídia com tela touchscreen, CD, DVD, entrada USB e conexão Bluetooth. São até 16 combinações de marchas disponíveis para o motorista, capaz de enfrentar as mais difíceis situações. O porta-malas tem 500 litros de volume até o teto, e o banco traseiro pode ser rebatido para aumentar o espaço para os bagagens até 1.455 litros. Para quem quer ter um carro diferente, quer sair da mesmice, quero pegar meu carro, quero ir para Barra Grande, quero ir para Luiz Correia, quero ir para Jericoacoara, também quero ir para o interior, quero ir para a fazenda, fazer uma trilha para descarregar o estresse do dia a dia, é o melhor carro, a melhor opção. O Pajero TR4 carrega todo o DNA 4x4 da Mitsubishi, e que tem no seu nome fruto de muitos anos de trabalho e comprometimento para desenvolver veículos com a mais moderna tecnologia, seguros e muito confiáveis.